Essa comida que eu vou fazer para vocês hoje, que eu vou mostrar para vocês, é um prato conceitual. Normalmente eu gosto de pegar uma receita antiga e reproduzir essa receita. No caso desse prato, eu criei esse prato pensando nos ingredientes presentes na Mata Atlântica. Conceitual nesse sentido, que trabalho com ingredientes daqui. Alguns nativos, outros que foram introduzidos, mas ficaram bem adaptados. Então, o prato se chama pernil da Mata Atlântica. Nós vamos trabalhar com uma posta de pernil suíno. Que antes era... Originalmente, assim, a referência é o porco do mato. Só que a gente não pode, por questão de preservação ambiental, não pode mais caçar, o que é muito justo, porque afinal de contas eu não sou daqui, não seria justo eu matar um animal silvestre para me alimentar se eu posso consumir uma carne de um animal criado. Diferente da relação do caiçara. O caiçara talvez devesse ter esse direito ainda, né? Porque concordo. Ele é daqui. Mas eu não, eu vim de fora, sou um invasor. Aí o tempero desse prato, dentro dessa ideia conceitual, eu uso cachaça, porque a cachaça é um produto que foi muito produzido pelo caiçara desde a chegada do ciclo desde a chegada do açúcar aqui. Então, mais ou menos desde 1650, que a população caiçara vem produzindo cachaça. Então, está integrada na dieta do caiçara. Mas a cachaça é usada para aromatizar ou tem alguma outra função? Para beber. Não, nesse na prato, carne. Eu tempero, eu faço a marinada com a cachaça e os outros temperos. Por quê? Porque eu gosto do sabor, eu acho que combina muito bem carne suína com cachaça e gosto da... Mas isso é coisa sua, o caiçara coisa minha, não coisa fazia minha. Não, é coisa minha. Uhum. Esse prato, na verdade, não tem nada de caiçara. É um prato de alguém que veio de fora, de um pesquisador que pegou os ingredientes, juntou os ingredientes, eu criei esse prato em cima de um conceito. Tá certo. E a cachaça tem a vantagem de que ela ajuda a quebrar as fibras da carne, então ela amolece a carne. Tá. Tem isso também. Aí eu uso gengibre, que não é um ingrediente nativo, mas há uns 30, 40 anos ele está muito bem adaptado. E Ubatuba hoje tem uma das maiores produções de gengibre do estado de São Paulo, que inclusive é exportado. Então eu uso esse ingrediente. O sal e a pimenta dedo de moça, que é uma pimenta nativa. Uhum. Além desses temperos e desse ingrediente que é o pernil, eu vou colocar batata doce, que também é nativa, que é um ingrediente consumido desde o tempo dos índios Tupinambá, que há milênios é consumido aqui. Então nós vamos selar o pernil, depois eu ponho para cozinhar, junto com a batata doce, e esse é o pernil da Mata Atlântica. Tá, e essa é a primeira vez que você está fazendo essa receita, não? Não, já fiz outras vezes. Já deu certo. Já deu certo. O Chico está fazendo essa pergunta safada. É porque eu fiz Você vai explicar? Vou explicar. Tá, então eu fiz... defenda. Outro dia, no outro vídeo, eu falei, não, eu vou fazer um peixe com abóbora. E eu quis usar o peixe seco para mostrar para vocês o peixe seco. Só que o certo seria eu dessalgar esse peixe. Só que se eu dessalgasse o peixe, deixasse ele de molho na água, vocês não iam poder ver o formato dele seco, que é muito raro de se encontrar, assim, não é fácil de ver. Então eu queria mostrar esse peixe. Aí eu pensei comigo, vale mais o vídeo do que o sabor. Aí, só que você devia ter me avisado para não experimentar o negócio. Ficou muito salgado, mas eu queria era mostrar a receita. Extremamente salgado. Até para viciados em sal, eu salgado. Eu gosto de coisa com um pouquinho de sal, mas olha, eu tenho pena, porque é muito cara de pau, né? Convida a pessoa para comer e a coisa não dava para comer, gente. É horrível. Não, mas hoje eu você está se redimindo, sal. Né? Tô me redimindo, eu pus pouco sal, para não ter esse problema, vou pôr o sal na mesa, quem quiser corrige. Legal. Na hora de comer. Hoje vai estar tranquilinho. Escuta, eu não sei, agora são o quê? 3:30 da tarde? 3:30. 3:30. Já está na hora de colocar? Eu quero saber do horário de vocês, porque... Sim, podemos fazer agora. Podemos? Nós vamos selar bem e depois ele vai ficar cozinhando uns 40 minutos. Selar bem é o quê? Assim, selar bem, nós vamos colocar a gordura. Eu vou usar uma panela de ferro. E aí eu vou colocar a gordura, que eu uso a banha de porco, né? Aliás, uma curiosidade, o pernil que eu vou usar, ele tá sem couro. Eu fui comprar no açougue do Bruno, que é um amigo meu. O Bruno falou, olha, eu tenho pernil, mas tá sem couro. Eu falei, mas por que tá sem couro? Sempre vende com couro? Ele falou, a gente não tá dando conta de atender a solicitação de toicinho, de banha.
Porque o pessoal está comprando toicinho gordo para fazer banha, porque agora os cardiologistas finalmente acordaram e entenderam que a banha suína, como gordura para consumo humano, é muito mais benéfica que os industrializados, que os óleos industrializados, aquela coisa que não entra na minha casa, que chama margarina. Gente, risquem isso, não é comida. Risca isso da lista de compra, esquece, faz de conta que não existe, que faz muito mal. E agora os cardiologistas acordaram e falaram assim, ó, come banha de porco. Então, os açougueiros, eles estão tirando o toicinho até do casco do porco. Então, vocês vão ver um pernil sem a banha hoje. Legal. Mas aí, como eu já tenho a banha aqui, eu vou pôr a gordura. Aí, o processo de selagem consiste em aquela gordura bem quente, coloca a carne e deixa um tempo. Quando estiver subindo na face de cima, aquele caldinho que parece um sangue, não é sangue, é um soro, mas a gente chama de aquele sanguinho, aí a parte de baixo já está selada. Aí a gente vira, deixa mais um tempo. Depois disso é que a gente pode colocar o caldo da marinada. E se for trabalha com água já aquecida, não precisa estar fervendo, mas não deixa água fria para não dar um choque. Porque dá um choque térmico e dá um retesamento nas fibras. Ah, olha que interessante isso. É, e alguns cortes de carne endurece e você não recupera. Com o choque térmico. Com o choque térmico. Então trabalha com água quente, água morna, só para não dar o choque térmico. Olha só. Então nós vamos selar e depois pôr para cozinhar. Legal. É, antes da gente ir lá, eu tô vendo que tem um bolo aqui, que foi de fubá, mas não era. É de farinha de milho. Farinha de milho. É. Então, eu acho que eu vou querer experimentar esse bolo depois que a gente colocar o Sobremesa. É que você já trouxe agora, né? Porque assim, ó, a gente faz um café e come o bolo, não de sobremesa, mas de entremesa. Porque como vai demorar pra cozinhar o pernil, a gente fica comendo um bolinho. Beleza. Aqui, conversando mais, tá bom? Então vamos partir para a selagem. Ok, vamos mostrar a cara do porco antes, como é que ele fica? Vamos. Só vou esquentar aqui a panela. Essa panela tem nome ou não? Nome não, essa panela eu ganhei de uns amigos muito queridos, a Virgínia e o Marcos César, e eles sempre vêm para cá, são pessoas que são irmãos de coração. É de ferro? É de ferro. Ah, tá. E é uma panela muito boa, essa panela trabalha muito, assim, eu já fiz muita coisa com ela. É, o formato dela e a grossura dela, né? É. Parece muito legal. É um tipo de prato que é legal fazer numa panela grossa, porque como vai selar... Distribui melhor o calor, né? É, e é uma peça grossa de pernil, você faz numa panela fina, tem mais chance de queimar. Olha, cara, que bonita, gente. Gente, são 3:30 da tarde, isso aqui tá na cachaça desde as 10 da manhã. Poderia então, ter ficado mais bem. Tempo, né? Poderia ter deixado 24 horas. 24 horas. É. Mas aí você deixaria dentro da geladeira? Aí dentro da geladeira. Dentro da geladeira, se fosse 24 horas. Se for num lugar frio, obrigado. Se for num lugar frio, você mora num lugar... Aí não precisa, com a banha. A banha. Aí você não precisa deixar na geladeira. Legal. Escuta, quantidades. Você colocou a cachaça ali, né, pra marinar, né? Coloquei. Quanto você colocou então, aqui pra essa aqui? Tem uns 3 quilos de carne? Não, tem 1,5 quilos. Ah, 1,5 quilos? 1,5 quilos de pernil, eu coloquei mais ou menos 100 ml de cachaça. 100 ml? É. Não é muito, né? Não, não é muito. Segredinho é, eu coloquei o sal sobre uma das faces, aí eu reguei com metade da cachaça. E deixei absorver um pouco, puxar a fibra da carne e puxar a cachaça. Aí eu virei e fiz a mesma coisa. Então não precisa ficar nadando na cachaça, não precisa ficar aquele excesso de cachaça. Se você... Eu tô sentindo o cheiro daqui. Tá sentindo, é. Aí depois eu preparei uma foto, como eu tinha que fazer isso antes, eu sei que o Chico gosta de registrar os detalhes, eu fiz uma foto da tábua que eu usei pra picar. Então eu coloquei a porçãozinha de gengibre que eu coloquei, uma pimenta dedo de moça, mais ou menos desse tamanho, sem a semente, que a semente é que dá aquela ardência mais forte, então tá sem a semente. Aí a quantidade de sal e tal, eu coloquei indicando ali na foto para vocês depois poderem fazer. Só nós vamos ver depois, quando você colocou. A pimenta dedo de moça, gente, para quem, às vezes a pessoa fala assim, ah, mas eu não gosto muito de pimenta, a dedo de moça é uma pimenta muito saborosa, e quando a gente tira a semente, é possível comer ela crua, lógico, para quem gosta do sabor da pimenta, né?
Então eu dou preferência para ela. Tanto que a dedo de moça é o símbolo, a imagem que a gente usa no logo do nosso trabalho, que é o Receitas Históricas Brasileiras, são três pimentinhas. A cambuci também serviria. Ela é mais fraca até, né? Serviria, é. Ela é mais fraca. Aí vai de gosto. De gosto, é. Vai dar preferência mesmo. Você colocou aí, foi duas colheres de sopa de banha, mais ou menos, né? É, mas não muito cheias, não. É. Ela não estava cheia. E você espera ficar bem quente. Tem que ficar bem quente. Para selar, tem que ficar bem quente. Ainda mais que a cachaça, ela já está dentro da carne. Então, se eu coloco com a panela pouco quente, vai começar a cozinhar antes de selar. É. Não vai ficar ruim, só que vai perder aquele dourado da carne. Vai ficar uma carne meio branca. Assim. Cara, todo queimadinho que dá na panela, para mim, melhora o sabor. É, você também tem essa. Ah, adoro, cara, adoro. Eu, às vezes, eu guardo uma panela, eu fiz alguma coisa. Aquele queimadinho, eu guardo pro jantar. E ali eu vou fazer um arroz. Pode crer. Eu vejo as pessoas lavando aqui e falando... Tem um prato que eu comia muito quando era criança e agora voltou a moda, que é o arroz com suã, né? Sim. O suã é o final da espinha dorsal do porco, né? Então eles tiram a bistequinha e fica um pouquinho de carne ali e tal. Toda a carne colada no osso, ela é mais saborosa. Então você pede para o açougueiro picotar o suã e aí você faz esse processo numa panela grossa, com um pouco de gordura, e aí vai fritando aquilo. Quando tá bem queimadinho, quando já pegou bem, tá aquele marronzinho, aí você entra com o arroz, mexe, refoga aquele arroz ali. Quando você puser água, mexe até o fundo descolar. O arroz vai ficar aquele marronzinho do suã e vai pegar todo o sabor. Ó, já tá saindo fumaça. Já tá bem quente. Ah, escuta, você não colocou nem alho nem cebola? Não, porque não são ingredientes comuns aqui. Não são... Eu tô tentando trabalhar assim, tirando o gengibre, o máximo... Próximo da próximo de uma ancestralidade. Eu coloquei tanto o gengibre quanto a pimenta em pedacinhos pequenos. Poderia ralar... Pode bater e tal, mas é uma questão estética só. É, visualmente assim. Fica mais bonito, né? É. Verdade. A batata vai cozinhar quando você colocar água, é isso? Isso. Assim que eu puser a água, aí eu coloco as batatas em cima. Porque a batata, ela cozinha rápido, né? É. Então não precisa... Você calcula mais ou menos o que tempo de cozimento dessa carne? Assim que eu puser a água, uns 40 minutos. 40 minutos. É. Não é um prato demorado. O tempo maior dele é exatamente da marinada. Uhum. É um prato legal, gente, vocês fazerem assim, para um almoço de família, por exemplo, um domingo. Porque ele serve bem, bastante gente. Então, normalmente as pessoas gostam de carne de porco. Tem o diferencial do sabor da cachaça, é um prato diferente. Hoje eu vou fazer com batata doce. É possível fazer com mandioca também. Ou se gostar de batata inglesa, mandioquinha, enfim, cenoura, inhame. Você pode usar o conceito da base, né, que é o pernil, e depois você coloca por cima os legumes que você quiser, aí as raízes, os cobertos, enfim. Uhum. Legal. Olha, já está saindo um cheiro, cara. Então, o dia que o vídeo tiver cheiro, aí o pessoal... Mas olha, vai babar em casa, né? Eu acho que eu já comentei com você outro vídeo. Parece que as pessoas comem pelo visual e. É, não, ajuda. E pela percepção que elas têm do que a gente está sentindo, elas parecem pegam carona. Tanto que a gastronomia, assim, muito do trabalho da gastronomia está focado no visual, né? Sim, que é ser bonito. Quando eu tive um restaurante, eu cheguei a uma conclusão. Dá pra gente dizer, claro, né? Grosso modo. Eu acho que 50% da satisfação do comensal, da pessoa que está no restaurante para comer, está no ambiente e no atendimento. Ele tem que a companhia também. E a companhia também, claro. Mas, por exemplo, uma pessoa que gosta de uma música mais calma, chega no restaurante, está tocando um sertanejo... Não, eu passei por isso ontem. Eu escolhi o restaurante pela música ontem, na praia. Então, por isso ontem. Conta pra caramba. 50% é o ambiente, né? Contando esses elementos todos. Aí, os outros 50% eu divido em 25% a beleza do prato,
e os outros 25% o sabor. Às vezes o prato nem é tão grande coisa. Se você tirar aquele prato e for comer num outro lugar, você não vai valorizar. Você fala, ah, não, comidinha comum. Mas a beleza, a montagem, naquele ambiente, isso valoriza muito. E é uma coisa que assim, ah, mas isso vale só para restaurante? Não, vale para sua casa. Então, a gente no dia a dia acaba desleixando nisso. Então, não custa nada você arrumar a travessa de alguma forma, não precisa ser aquele padrão anos 80 de encher de alface em volta e jogar comida no meio. Você pode arrumar de outra forma, mas e criar. Então, trabalhar com formas geométricas ou a combinação das cores, ou vou usar um elemento, um ingrediente colorido exatamente para contrastar com aquele outro. Quando você entra com uma panela com visual bonito, você coloca isso na mesa, ou uma travessa montada, ou enfim, se você vai preparar o prato, jantar romântico, por exemplo, você faz a comida e você monta o prato, entrega o prato para sua amada ou para o seu amado, isso aí já conta pra caramba, dá pra fazer em casa, dá pra fazer no dia a dia isso, né? Pra não ficar sempre aquele negócio, ah, tá aí a concha de feijão, pega aí. O rapaz é do teatro mesmo, né? Tem que ter uma cena. Tem que ter uma cena. Vamos ver como é que tá isso aqui. Você vai no visual? Eu vou no visual. Aqui está subindo um pouquinho daquele soro. Ah, tá, você vendo? Falou que tá, tem que subir, né? É. Vou dar uma olhadinha rápida aqui. Pra ver como tá a parte de baixo. Não, tá branca ainda. Tá branca ainda. Você falou como é que é esse soro, tem que subir de onde pra onde? Ele vem aparecendo aqui, ó, tá vendo? Ah, ele vai aparecendo aí. É. Tá. Enquanto ele não aparecer, ele vai aparecer em outros pontos, enquanto ele não aparecer, a face que tá sendo selada não tá boa ainda. Tá, a gente só deve virar depois que ele aparecer em outros pontos. Tá. Porque se a gente vira antes, aí cai naquilo de... Você virou aquela parte que vai entrar em contato com a panela, começa a cozinhar. Ela não, vai, não vai selar. Legal. São os truquezinhos, né, que a gente vai... É, mas olha, são super importantes essas dicas, viu? Tem... Aqui em casa, eu tenho até esse vício. Eu falei de você preparar o prato e tal, mas a Mara pode confirmar isso. É, qualquer refeição pode ser... Uma coisa que a gente gosta muito de comer é pé de galinha. Então eu faço pé de galinha cozido no molho e tal. Eu sempre procuro colocar um temperinho diferente. Aí na hora de montar o prato, eu tomo cuidado de ser gentil e delicado. Eu que monto o prato, eles amaram normalmente. Aí eu monto de um jeito que assim, vai comer com farinha, por exemplo. Tem o caminho da farinha, aonde colocar o pé, aonde regar com o molho. Então essas coisinhas, assim, aqui em casa eu sou viciado nisso, né? Até o ponto que ela nem valoriza mais. Já chegou uma hora que ela fala, ah, de novo esse prato bonito. Ah, não tem um negócio aí, mas mal acabado pra comer? Mas normal. É ou não é, Isamara? Não. Ah, não, você tá mentindo na cara dura. Ah, duvido que você vai zoar da comida dele. Não, só aquela que é salgada, mas... É só aquela. Nossa, mas eu vou estar com 150 anos e você não tá falando disso. Mas ele é bonitinho, faz umas coisas bonitas. É que às vezes eu sou do signo de touro. Quem conhece um pouco sabe que quem é desse signo tem muita fome. Ah, tem muita fome? Muita fome. E aí às vezes o Heitor vai fazer um prato super legal, super gostoso e tal. E eu esperando no sofá morrendo de fome. E aí ele demora muito. Porque ele tá decorando. Mas aí aumenta a sua fome. Então, mas eu já tava com muita fome. Aí ele, depois de decorar, ele vai fotografar. E o fotografar dele, gente, vocês não estão entendendo. É mesmo? Demora uma vida. Ai, ai, e ai, aí, começa a ficar sem paciência. Bom, vamos voltar pra cá. Vamos voltar pra cá. Muito mal de mim. E como eu descobri que eu sou galo no nosso chinês, que nem o Chico, a gente não gosta de falar mal da gente, né, Chico? É, eu não gosto também. Ó, já subiu um tanto do... Sorinho. Ah, já subiu? Já subiu. É, ele acabou até evaporando um pouco. Dá uma olhada aqui, ó. Já corou. Nossa. Então já tá no ponto da gente virar. Tá? Que delícia. Vamos virar o pernil. E vamos... E agora, não vai subir. Como essa parte já tá selada, não vai subir. Então a gente vai deixar um tempo e vai dar uma conferida. Vou... Dá uma cavucada aqui, uma catucada, pra ver se tá corado. Assim que tiver corado, aí eu jogo as batatas, a água. E a água morna. Pronto. É. Aí você tampa, naturalmente. Aí eu tampo. Legal. É.
Tem que manter o calor ali dentro. Legal. Esse barulhinho que vocês estão escutando não é só da carne, é da chuva também. Né? Nossa, fica meio estremido, com esse friozinho que chegou. É. Essa chuvinha. Deu certo, viu? Legal. Cara, isso não tem preço. Não. Eu morava em prédio em Campinas. É. Você olhava da janela assim, você só via prédio, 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 você não via sol. E aqui tem tudo isso. É. Ó, gente, já tá corado então a parte de baixo. Agora eu vou acrescentar os pedaços de batata doce. E não vai colocar mais sal? Não. Tá. Eu talvez devesse colocar um pouco mais de sal por conta da batata, que ela não está salgada. Uhum. Mas aí, como eu sei que você e a Adriana gostam de comer com pouco sal, aí a gente corrige na mesa. A gente agradece. Ah, é. Agora você coloca essa água da... Essa é a cachaça. Essa aqui é o caldo da marinada. Aqui tá... É. Tem água aí, né? Ó. E agora eu vou colocar a água que eu já aqueci e vou deixar a tampa meio no jeito, que eu vou colocar e já tampar, porque eu não quero perder esse vapor. Eu também tenho isso, né? Aqui, ó. Coisa de quem cozinha. É, porque senão o sabor vai embora. Eu também acho que acontece. O sabor vai embora. Então tem que colocar e já tampar, segura ali. É. Aí vamos esperar uns 40 minutos. Vai borbulhar bastante, né? Uhum. É, a hora que baixar um pouquinho a temperatura, vou completar um pouco mais de água, tampar, baixar o fogo, daí. Escuta, mas você não cobriu a carne, né? Não. Cobre mesmo? Não precisa, não precisa. Por ser uma panela de ferro, só que vira um forno. Vira um forno. É, então, se eu cobrir a carne, eu vou ter um cozido. Ah, tá. Então não vai ter molho. Não, não tem, praticamente não. Não tem molho. Ah, eu achava que ia, como você falou que era cozido, eu achei que ia ter um molhinho. Não, não tem. Então se eu cobrir, aí ela vai cozinhar. Eu vou ter um cozido. Gente, vai ficar melhor do que eu imaginei. Vai ficar mais encorpado. É. Pronto, agora a gente entra com mais água. Olha como eu entrei com a água quente, olha como não deu o choque térmico e como tá borbulhando essa água. Sim. Um pouco mais. E aí, de tempos em tempos, você olha para ver se a água não secou. Isso, daí eu venho corrigindo aqui, caso precise, se não precisar. Beleza. Bom, então agora eu vou lá conversar com a Adriana. Tá. Se ela vai querer. Chama ela para comer um bolinho. Vamos ver. Vou passar um café. É, o café acho que vai atrair mais que o bolo, mas... Tá. Eu vou fazer o seguinte, a hora que vocês voltarem, eu passo o café ali na mesa. Não, mas eu vou voltar logo, ela que talvez demore, não sei. Tá, daqui a pouco eu já tô aqui. A gente passa ali na mesa o café. Legal. Ah, passa... Ah, beleza, ótimo. É, eu ponho o... Vamos fazer a coisa bem... Aqui, ó. É... Tá dando, tá dando. Já prosseguimos bastante. Tá bom, eu fui pesquisada de vocês. Não, eu vim porque tinha um café com bolo. Ah, Lisa. Lisa. Mano, olha a cara, olha a cara desse negócio. Gente, que cheiro bom. Ai, tá tão lindo. Tá linda. Obrigada. Isso aqui, como você faz opção pela low carb, isso aqui tá... É batata doce? É batata doce. Nossa, que cheiro bom. E ele botou menos sal do que ele colocaria normalmente. Pra compensar aquele peixe com a bola. Gente, aquilo eu vou ouvir pro resto dos dias. Que panela linda também. Eu ando apaixonada por panela ultimamente. A gente pode comprar uma dessa. Panela, essa panela é maravilhosa. Mas ela não é muito pesada? É. É pesada. É pesada. É ferro. Então, Heitor, você vai deixar um pouquinho desse molho? Eu vou deixar, como eu disse, assim, chama a carne... Molho mesmo, né? É um caldo da marinada, né? Uhum. Vai acabar virando molho. Na gastronomia hoje tem um nome chique que é
reduzir, nós vamos partir para a redução. É o famoso deixar engrossar o cardo, né? Então eu vou deixar evaporar a água. Entendi. A hora que der aquela engrossada, daí eu vou servir. Então para isso eu vou deixar sem a tampa agora. Deixar sem a tampa para poder evaporar a água. Para poder evaporar a água. Como é que você vai saber que está pronto? Já está cozida, chegar, na verdade. Já está cozida, é. A batata está cozida, a carne já está cozida. A hora que chegar num ponto de densidade desse caldo que está dentro do que eu quero, tá. Aí já está beleza. Agora eu subo... Aumento o fogo. Aumento o fogo para chegar mais rápido nisso. Uhum. E pronto. Aí a gente não vai contar com esse caldo para regar o prato. A gente vai servir esse prato com seus pedaços de carne, farinha de mandioca, batata doce. Ah, farinha e de é mandioca. Só, é, e eu só vou deixar um pouquinho desse caldo para não perder a suculência, para ficar com a suculência da carne. Beleza. Daqui a pouquinho. Aguardamos. Eu não sei, a minha mãe e o Ícaro podem participar, porque eles não estavam desde o começo do vídeo. Não, mas eles podem entrar. Mas eles não... podem comer? Quer dizer... Mas eu vou deixar esse convite de lado, porque eu acabei de acabou de tomar, comer, então não tem graça. Chá com bolo. Mas a gente também, café com bolo. A cara de pau dos quatro. Ó, pessoal, então agora a gente já teve uma boa... engrossada aqui no caldo, uma redução. Ficou já um caldinho, tá beleza. Então. Fica um caldinho. Não, fica um caldinho. Se gostar de comer com arroz, dá, né? É. Uma pimentinha para decorar. Um enfeite. É. Enfeite. As luvas da Valinda. Vamos colocar lá na mesa. O cheiro está dizendo que deve estar gostoso também. Tomara, né? Vamos ver se o sal está certo. É, gente. O sal vai estar pouco para vocês. Vai estar pouco. Vai. Você vai ver. Tirando, ó. Então vamos comer, né? As coisas daqui. Deixa eu pegar mais prato. Aí a gente você corta... Você vai querer comer? Não. A gente corta meio... É, em triângulos, como se fosse uma pizza, uma coisa assim. E é legal que pode cortar dentro da panela, que ela não tem tefal, né? É. Não tem perigo de riscar. Verdade, né? Vou montar um pedaço aqui. Esse pedaço é do Adriano, né? Não, ele vai montar um pedaço. Ah, você vai montar? Montar pra... fotografar. Ah, é. Isa não quer fotografar? Ah, você não vai fotografar? Não, não é Isa que fotografa, é ele. Não, nós dois. Você que fotografou também. Foi esse, é ele, viu? E a gente fica com fome quando ele começa a fotografar. Ah, jura. Fica boa. Fica pegando. A farinha, por favor. Obrigado. E aqui um pouquinho de farinha. A farinha que a gente guarda na garrafa de cachaça, gente. Oh, que legal isso. Será que saboriza? Pra não... É pra não... É uma farinha maravilhosa. Pra não mofar, né? Pra não mofar, exatamente. E pronto, tá aqui. O pernil da Mata Atlântica, vamos pôr uma pimentinha só pra... Pernil da Mata Atlântica. Pimentinha pra fazer uma graça. Faltou um raminho faz em de casa, sal. Faz em casa, manda foto pro Chico, pro canal do Chico. Ó, não, fiz, gostei, manda gostei. Foto pro editor. Pode mandar também, pode mandar pro canal. Receitas Históricas Brasileiras. Tem a página no Facebook, tem Instagram e tem YouTube também. E telefone qualquer mesmo? O telefone é o 99... 12, né? Prefixo 12. 99602-5500. E o da Isamara é 12... Isamara. 99767-0870. Essa receita e outras estão num programa que a gente tem também pelo YouTube chamado Hashtag Na Cozinha. O programa é o mesmo Hashtag Na Cozinha, daí tem 30 receitas lá. Então, quem gostar de receita com bastante história... Com bastante história, pode ir lá. Se inscreva no canal. Se inscreve no canal Receitas Históricas Brasileiras. E agora a gente vai... degustar. Ver se o pessoal aqui aprova. Legal. Quem que vai ser o primeiro? Você? Adriana, eu vou filmar você. Você filma eu? Não, mas é sempre o Chico. Gente, que responsa. Eu primeiro. Faltou só um verdinho, eu achei. Faltou o quê? Verdinho. Faltou... Eu ia falar... Tem que reclamar. Não, mas deixa eu falar. Foi uma folhinha de caninha do brejo. Nossa, uma tira, não, uma tirinha aqui. Você corta com tesoura aqui. É, corta com tesoura. Dá certo. Eu achei que faltou mesmo, esteticamente tá pra balancear. É, só que tá ali, né? Até com cor, né? Fazer um desenho. É, isso aí. Uma coisinha assim? Quer decorar melhor? Não, tá ótimo. Não, você vai.
Bom. Quando vocês decidem, eu... Ó, pimenta dedo de moço eu deixo pro próximo. Gente, mas esse pedação é enorme pra mim. Eu vou. Como eu vou degustar? Eu vou pegar um pedaço. Não, a gente magrinho. Come junto, amor. Mas, o Chico é magrinho porque ele se preserva. Hoje ele andava na areia quase numa cara. Quase não vai caminhar na água. Gente, eu vou começar pela batata doce. Pegou todo o sabor. Pegou? Uhum. Não tem o que falar, gente. Tá muito bom. Aleluia! Finalmente! Depois daquele peixe salgado com abóbora. Olha, hoje você merece o elogio. Gente, ficou muito bom. Façam na sua casa, vocês vão adorar. E dá pra encontrar tudo, né? Tudo, muito fácil de achar. Tudo você encontra no mercado. Não tem que vir na Mata Atlântica, no litoral. Não. Agora então, por favor. Amor, você siga-se. Agora. Tá. Peraí, deixa eu pegar mais um pedacinho aqui. Bom sinal, hein? Bom sinal. Ó, a cozinha ficando feliz. Eu sei que você vai gostar porque você gosta. Delícia e macia, carne macia. Delícia. Bom, agora eu quero saber o que, que o pai da criança achou da criança também. Vamos ver. É isso, né? É isso. Olha a cachaça. Cachaça chegou, entrou na carne, ficou. É muito bom. Dá pra sentir a cachaça, dá pra sentir o gengibre, dá pra sentir a pimenta. Olha, parabéns pra quem fez. Obrigado, você falou que eu queria ter falado. Eu tô de parabéns pra você. Gente, gente, ficou bom. Se ficasse ruim, eu falava. Fez uma comida tão boa, tão rápido. Tão rápido? Você não tava aqui desde o começo. 11 horas ele colocou pra mim. 10 da manhã eu tava marinando. Filho. Não, ele foi no açougue, 8 horas da manhã e então. Tal. Tá muito bom. Ó, assista o vídeo que vai estar interessante. Thank you.